Os Centros de Saúde de Formosa e Vera Cruz registaram 195 casos de subnutrição. O Centro de Saúde de Formosa reportou em janeiro 32 bebês de 2 meses sofreram de subnutrição. Deste número, 11 sofreram de desnutrição grave e 21 moderada. Já o Centro de Saúde de Vera Cruz registrou em janeiro 163 casos de má nutrição infantil, sendo que 109 moderada e 54 grave. O posto hospitalar não registrou nenhum morto. O coordenador do programa Má Nutrição do Centro de Saúde de Vera Cruz, António da Cruz, pede aos pais para dar alimentos nutritivos aos filhos. Entretanto, em 2022, o Centro de Saúde de Vera Cruz reportou mais de 12 mil casos de má nutrição infantil. Sérgio da Silva na reportagem. A Tuhetan, informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fó comentário, não faz tutan, va media social siraselak.